Ao final de semana chegando, e aqui no Virou Moda, vocês sabem, tudo iluminado e com muitos assuntos interessantes. Vamos começar o programa com dicas da fonoaudióloga Lígia Mota. Vai falar um pouquinho sobre o trabalho desse profissional, por que que é importante e nos dá algumas dicas, né? Eu tô até um pouco nervosa, porque corre o risco de ela dizer que eu sou esganiçada. Vamos ver. E falando em animação também, a gente vai conversar com a empresária Neca Sanfor, que vai falar sobre um evento muito legal que vai rolar, o Encontro com Animadores. Teremos também o Virou o Mundo por aqui e muita coisa boa. Então, bora começar o programa. E antes de iniciar o nosso papo aqui, vão se conectando nas nossas redes sociais que vamos ter presentes para os nossos telespectadores. Ingressos, pares de ingressos para o show do Jesus Luz. Então se conecta, porque o primeiro que se manifestar e os primeiros que se manifestarem vão ganhar um par de ingressos. Olha que legal, hein? Vamos ver Jesus e a Luz. Eu sempre acho incrível esse nome, né? Jesus Luz. É um nome que realmente, assim, não tem como dar errado a pessoa, né? Nome forte. Nome forte. Lígia, que bom te ter aqui. Prazer estar aqui. Aliás, a Lígia é tipo de pessoa que a gente gosta até de ficar ouvindo ela só, porque a voz dela é tão gostosa, não é por acaso, né, obrigada. Lígia? É, porque a gente, ao longo dos anos de profissão, a gente mesmo também faz muitos exercícios, porque a gente demonstra os exercícios. Uhum. Então, a gente cuida da voz e vai desenvolvendo a voz, os recursos todos da voz. Sim, na verdade é quase que nem, digamos, um personal, um treinador que fica fazendo exercício junto. Quando tu vê, tu tá também trabalhando aqueles músculos, músculos, né? Sim, são muitos músculos. Assim, o fono, ele tem um trabalho bem específico e muitas vezes nós vemos as pessoas não sabendo o que precisam ou só recorrendo a esse tipo de trabalho quando surge uma situação onde tem que falar para um público, algo do gênero. Qual é o objetivo do trabalho do fonoaudiólogo? A fonoaudiologia é uma ciência da comunicação muito ampla, porque ela trabalha desde a área da voz, quanto a linguagem, a audição, diferentes áreas. E quando a gente se direciona para a comunicação em si, nós já temos também a fala, a arte, como eu articulo as palavras, a voz, o pensamento. E claro que eu tenho que ter toda a percepção auditiva da minha própria voz. Então, na área da comunicação, da estética, da voz profissional, o nosso objetivo é, principalmente, eu poderia dizer, a prevenção, para que não aconteça problemas, doenças, e também o desenvolvimento de habilidades comunicativas que as pessoas têm e muitas vezes não sabem acessar no momento que são exigidas para uma situação de voz profissional. Uhum. É, porque às vezes as pessoas ficam muito focadas no conteúdo, mas também não se dão conta de como é importante a forma como elas vão se comunicar, né? Aí, tanto a escolha das palavras, como também o tom de voz, a impostura, a atitude. Então tem uma série de outros detalhes que acabam sendo muito importantes na comunicação. Sabes que existem pesquisas que mostram que o que mais chama atenção numa comunicação é a maneira como tu ressoa, é a tua voz e os teus gestos, não propriamente dito, não propriamente aquilo que tu estás dizendo. Então, bem que tu fala, como tu falaste, a forma é fundamental. E nós da fonoaudiologia trabalhamos isso, a comunicação gestual, os gestos, e a comunicação oral, que tem essa relação. Como eu articulo, como eu mexo, abro a boca, articulo a mandíbula, a língua, a precisão articulatória. E os sons, como que eu ressoo, onde que o equilíbrio dessa ressonância. Que às vezes eu posso ter uma voz muito nasal, predominantemente nasal, às vezes muito metálica. Mas às vezes uma voz metálica, tu começaste brincando com a voz esganiçada. Em verdade, a tua voz ela é uma voz brilhante, é uma voz que traz energia, é uma voz que tem ritmo e que passa alegria. Eu acho que é a proposta também do teu programa. Ah, essa é a minha voz? É. Ai, gostei. Pelo menos isso. Já achei pelo menos com uma, né, tem um lado positivo. Era isso que eu ia te perguntar. Existe algum padrão, digamos, perfeito de voz que todo mundo tente
imitar ou seguir, ou na verdade o ideal é cada um seguir a sua, o seu estilo, assim como o seu estilo de roupa, enfim, e melhorar dentro disso, aperfeiçoar o seu estilo de voz. E agora? Olha que lindo, a voz, não existe duas vozes iguais, é como a impressão digital, cada um tem a sua voz. Nós brasileiras, segundo as americanas inclusive, elas falam que a gente fala muito grave, porque talvez a gente tenha muita sensualidade. E isso é bom, mas também a gente tem que ficar atento, porque com a idade a gente vai ficando com a voz muito grave. E aí a gente perde isso que tu tem tão bacana, que é essa energia, esse ritmo, esse brilho, essa alegria, que tem, passa a jovialidade. Então a gente tem que buscar dentro da nossa essência o que a gente pode desenvolver e o que a gente pode aprimorar. Mas jamais uma voz deve ficar igual à outra, mesmo que tu desenvolva a mesma função. Por exemplo, uma vez eu tive uma apresentadora de programa que tinha uma voz muito característica e ela disse, olha, eu vim aqui, mas eu tô com muito receio de, da minha voz ficar como vozes artificiais. Eu quero manter o meu timbre, a minha essência. Então é isso. O fonoaudiólogo, especialista em voz, que sabe trabalhar com voz profissional, ele tem que fazer isso, tem que achar essa essência, essa naturalidade, tem que ficar orgânico, não pode aparecer a técnica. Sim. Isso é o ideal. Até para que fique realmente autêntico quando a pessoa está ouvindo. Acho que as pessoas têm buscado muito essa questão de autenticidade e uma das formas de ver isso é realmente na voz, na forma de se comunicar. Agora, dentro disso, claro, o especialista também, ele consegue perceber, muitas vezes, se a pessoa fala rápido demais ou devagar demais e trabalhar em cima disso, né? Exatamente. Porque comer palavras é um problema. Muito. A precisão articulatória passa a credibilidade. Então, se tu fala ou embola alguma coisa, parece que tu não tá querendo dizer a verdade, parece que não tá sendo transparente. Então, articulação, precisão é muito importante. E o ritmo da fala, eu posso falar um pouco mais lento ou às vezes dá um ritmo mais rápido ou fazer uma pausa para chamar atenção ao invés de dizer né, esses prolongamentos que às vezes atrapalham, acabam dando ruído na comunicação. Então é isso, é uma fala dinâmica, agradável, envolvente, que promova para o nosso ouvinte empatia, seja agradável de ouvir. É possível trabalhar a fala conforme um objetivo específico? Por exemplo, para ser bem atual, a gente estava ouvindo hoje as razões finais dos advogados de defesa, enfim, da promotoria no caso Bernardo. E a gente vê bem claramente a importância ali da comunicação, aquele momento é crucial. Então, parto do princípio de que aqueles profissionais estão querendo ser críveis, né, no que eles estão argumentando. Mas outros tipos de profissionais podem estar querendo exatamente envolver, seduzir no sentido de, né, cativar o ouvinte. Então, dá para trabalhar conforme a intenção? Eu diria que sim, e diria que esses profissionais buscam esses aprimoramentos. Por exemplo, de fazer um jogo mais de fala cênica, de uma fala mais teatral, e eles não têm essa formação. Então, eles procuram os fonoaudiólogos, especialistas, para fazer esse tipo de jogo cênico, para causar, para envolver emocionalmente. E também uma outra coisa muito importante é o tempo que faz que eles estão falando, quanto tempo está durando esse julgamento. Então, acontece que a voz pode falhar, até porque eles não estão dentro de um padrão de normalidade, eles estão lá muito tensos, numa situação de conflito, né, em que eles estão sendo avaliados também, e isso pode gerar, então, muito estresse vocal, inclusive. Então, eles têm que ser trabalhados em relação à resistência vocal, e eu posso garantir que eles se prepararam nesse sentido, alguns dos Então advogados. Tem exercícios realmente para trabalhar esses músculos, para aguentarem. E tem algumas recomendações também, sei lá, mel com limão, não sei o que se usa, que podem auxiliar nisso? É, cientificamente não tem muito nada comprovado em relação a essas receitas caseiras. O que a gente gosto de chamar a atenção, é a importância da hidratação do corpo, né, de manter o corpo hidratado e também da hidratação direta. Hoje a gente vê muitos, principalmente cantores, fazendo vapor, colocando vapor para hidratar tanto a região nasal como a boca e, consequentemente, a laringe, pregas vocais. Mas principalmente exercícios de resistência. Não é só fazer um exercício
de vibrar lábios, de vibrar língua. Não, são exercícios bem direcionados, como tu falaste, para a pessoa. Qual o exercício que realmente é indicado para ela? O que, que ela precisa? E aí aquele exercício, bom, eu vou trabalhar aquele músculo que eu sei que tem fibra lá vermelha, que vai me dar mais resistência, e como esse exercício tem que ser feito. E a gente garante, olha, não vai ter fadiga vocal. Mas claro, também sempre mantendo a hidratação. E essas pessoas muitas vezes estão trabalhando, às vezes, de forma insalubre. Dormindo pouco, se alimentando mal, não estão fazendo, sai da rotina, não estão fazendo exercício físico. Tudo são situações que a gente recomenda também para ter uma voz saudável, como sono, o exercício físico, alimentação saudável. Tudo Sim, isso faz bem para a voz. Manter o corpo todo em ordem. Manter o corpo todo em ordem. Quanto tempo dura um processo com fonoaudiólogo? Depende do objetivo ou é algo que tem que se pensar realmente a longo prazo? Depende do caso a caso? Como funciona daí a consulta e o processo em si? A gente faz uma avaliação, a gente vê a demanda que aquela pessoa veio, para por que ela veio. E eu sou muito experiente, já tenho muito tempo de profissão e sou especialista na área da comunicação, em voz, vozes artísticas, vozes profissionais. Eu direciono e digo, olha, em 5 sessões, em 10 sessões, nós vamos conseguir isso. Essas habilidades e esse aprimoramento. Agora, o aprimoramento e a habilidade não termina nunca, em verdade. E a voz, a fala, a comunicação muda o tempo todo. A gente amadurece, a gente envelhece a musculatura também, perde resistência. Então, o profissional da voz, com certeza, deveria sempre fazer uma assessoria vocal, manter uma regularidade depois que ele já fez um aprimoramento. Uhum. Eu recomendo sempre o aprimoramento e hoje já acontece muito. Eu diria que eu atendo mais pessoas hoje que buscam aprimoramento do que aquelas pessoas que têm já uma lesão, que têm queixas, porque elas sabem que elas estão vindo para prevenir e principalmente para se habilitar para exercer bem a sua profissão. Principalmente os cantores jovens. Eles Olha, já mas sabem que legal ver as pessoas com esse olhar preventivo, né? Preventivo. Bom, nós vamos ainda ter algumas dicas de trabalhos vocais aqui para exercitar, hein? Então não saiam daí. Daqui a pouquinho a gente volta. E agora é a hora do Virei Mamãe, o nosso diário da gestação. Oi, bom gente, eu tô completamente exausta, porque além de estar grávida, eu sou mãe do Thomas, vocês sabem, então hoje foi um dia assim, ó, louco. Mas a boa notícia é que hoje estamos com 23 semanas fechadas, o que significa, olha que bom, que a partir de agora o feto já tem condições de viabilidade, o bebê, né, já é viável, então assim, claro que não é pra nascer agora, mas já se considera com a tecnologia que a gente tem possível. E por incrível que pareça, já dá um alívio saber disso. Cada dia é uma vitória, né? Então, agora vocês não estão vendo, mas eu tô passando a mão na barriga ao falar nisso. E vamos, que ainda tem mais 16 semanas pela frente, né? Olha ali o Thomas, ó, esperando o irmãozinho. Já expliquei pra ele que a gente tá louco pra vir, mas que tem que aguardar mais um pouquinho. Gente, o Thomas adora aparecer nesse quadro. Ele chega a dar ideias. Mãe, vamos gravar este para o Virei Mamãe. Isso eu posso, né? Formando um pequeno astro. Neca. Então, a gente aqui falando de voz, e eu já fiquei imaginando a loucura que é trabalhar a voz desses animadores, né? Que vão se encontrar, inclusive, agora no encontro com animadores, o qual tu estás vindo promover. Com certeza. Como é que vai ser isso e quando? Então, dia 19 e 20, Porto Alegre vai sediar o primeiro encontro brasileiro de animadores, o EBA, que vai ser em Porto Alegre. Depois, dia 21, a gente sobe a serra. A gente vai ter Gramado, com o pós-EBA, fazendo oficinas lúdicas, interativas, né? Com o pessoal que vem do Brasil inteiro. E o que, que são esses animadores? Porque animador é super genérico. Sim. O que vocês entendem como animador e que está dentro do escopo desse encontro? Então,
profissionais que trabalham com criança, né? Tanto a nível de recreação, com a nível de animação, locução também, né? Então, todos os profissionais que realmente trabalham no universo infantil. E esse encontro, ele não é só para animadores, né? Há profissionais que trabalham em escolas infantis também, que trabalham com criança, que trabalham com a ludicidade, são muito bem-vindos. E pode ir também quem trabalha com eventos em geral e quer conhecer como funciona o mercado dos animadores? Com certeza. E quem vem de convidados, então, palestrantes? Vão ter palestras, vão, né? Vão ter palestras. O EBA, ele funciona em dois formatos. Dia 19 e 20 é o mesmo conteúdo. E tem profissionais que vêm de São Paulo, né? Hubert Krause. De Fortaleza, Leonardo Aguiar. Tio Lucas, que é de Florianópolis, que é um youtuber que trabalha com slime, que hoje é uma febre, né? Sim, eu vi. Ele vai fazer uma oficina, inclusive oficinas de slime. Vai, vão fazer oficinas de slime. E a Natália Mante, de Brasília. Então, são palestrantes, vai ter um painel de debates, né, com assuntos do interesse na área. Também oficinas práticas, depois a gente sobe a serra com oficinas. Aí vem, né, palestrante do Brasil inteiro, vem do Rio de Janeiro, vem de Rondônia, Saquarema. Então, aí vai ser incrível. Essas oficinas, elas são feitas para profissionais. Para profissionais, então, e para quem quer entrar na área. Então, tá, sim. Os profissionais vão aprender a fazer slime para poder fazer oficinas de slime nos eventos. Na verdade, não. Né? O tio Lucas, que é um youtuber que trabalha com slime de muito sucesso, ele vai vir e vai ensinar o pessoal a como trabalhar com as redes sociais. Ah, sim, porque isso hoje em dia é essencial. Tem que com saber certeza. Se virar na rede, né? Com certeza. Bom, dentro desse do evento, vão ter as palestras, essas oficinas. O que mais que é esperado? Por que vocês acharam importante fazer esse, já que é o primeiro, fazer esse evento e juntar esse tipo de profissional do mercado? Deve estar em crescimento. Com certeza. A gente acredita nessa profissionalização, né? Esse evento, ele surgiu em Minas. Ele era um encontro regional, que era o EMA, Encontro Mineiro de Animadores. A gente foi para lá, fizemos várias oficinas no EMA e no pós-EMA. E teve a ideia desse evento virar um evento brasileiro, porque a repercussão foi incrível. Então, Porto Alegre está sediando o primeiro EBA. A ideia é realmente profissionalizar, né? Mostrar realmente que brincar é uma coisa séria. E vamos ver o que vai acontecer. Ficou muito legal, inclusive, chamar de EBA. Já dá aquela ideia de, oh, EBA, alegria, festa. Tudo é EBA. Não, e tu mencionaste, isso realmente é muito sério. Quem trabalha, especialmente com criança, qualquer pai ou mãe ou cuidador que deixa a criança num evento, fica muito mais tranquilo sabendo que aqueles profissionais são qualificados e treinados para isso. Com porque é uma preocupação sempre. Não fica ali, não sabe quem é, não sabe o que está fazendo, se está de olho. Então, quais são as diretrizes básicas, digamos, para trabalhar nesse mercado? Bom, primeira coisa é se profissionalizar, né? Tá por dentro do que acontece no mercado, saber a fase do desenvolvimento infantil, entender como funciona a cabecinha das crianças, né? Ter um diálogo aberto, saber como se comportar. Então, essa é a primeira base. Depois, entender o que elas precisam, né? O que elas te exigem? Porque cada vez mais as crianças querem coisas diferentes, né? Então, tem profissionais que vão mais pro lado da tecnologia, tem profissionais que vão mais pro lado da ludicidade, né? Dos brinquedos. Então, hoje a gama de possibilidades, ela é muito grande, né? Então, os profissionais vêm pro EBA, vão entender o que vai acontecer e aonde que eles vão, né, se enquadrar. Não existe nenhum tipo de registro dos profissionais dessa área, né? Existe. Existe? Existe. E como é que funciona? Na verdade, não é uma coisa ainda muito oficial, tá? Existe um sindicato em São Paulo, mas eu não sei te dizer realmente o nome, né? Mas já existe. Mas ele é estadual? Não, ele é brasileiro. Ah, tá, porque realmente eu nunca tinha ouvido falar e fiquei pensando que pode ser uma forma também de dar esse respaldo. Com certeza, com certeza.
Bom, e como é que faz para as pessoas, se quiserem participar? É só chegar? Como é que faz? Só chegar, né? Vai ser no Shopping Viva Open Mall, na Casa Lúdica, o EBA. E o pós-EBA vai ser no Gramadense, no Recreio Gramadense, em Gramado. Né? Também tem inscrições pelo site do Simpla, que vocês podem, né, pegar ali direitinho o site pelo Instagram do evento, que é encontro_de_animadores. Então, ali, só seguir o site do Simpla e se inscrever para o evento ou se inscrever na hora. Agora, Neca, tu é empresária da área também, né? Tem um negócio focado em entretenimento infantil, com esse foco mais na ludicidade que tu mencionaste. Foi uma coisa, quando surgiu, assim, bem diferente, porque tava uma onda de muitos brinquedos, pirotecnias para crianças. O que que tu percebe que é o diferencial em trazer essa coisa mais infantil mesmo, mais lúdica pro universo das festas? Então, eu acho que é bem importante a criança ser criança, né? E hoje a gente vê que a tecnologia, as crianças estão sempre grudadas, né, no celular, em computador, videogame. E realmente proporcionar um momento mais lúdico e interativo, não só para as crianças, mas que os adultos possam brincar junto, eu acho que é uma grande sacada. Né? Então, realmente trazer atividades de criação, de construção, de música, de teatro. A gente vê que as crianças gostam, pedem, e os adultos também. Deixar a imaginação fluir mais. Com certeza. É difícil concorrer hoje em dia com videogames, TV, YouTube e tudo. Mas eles gostam. E como fazer essa convergência? Então, quando a gente está em algum evento onde tem essa competição, né? Tu tem os eletrônicos, mas tu tem a ludicidade, às vezes o público se divide um pouco, né? Mas sempre que a gente consegue encantar as crianças, então acho que a grande palavra é encantamento, né? A grande maioria vem para atividade lúdica, né? E aí realmente o transbordar de alegria, o brincar, o poder sentar no chão, o poder, né? Eu acho que sobressai. Não, interessante tu falar isso, porque eu fiquei pensando aqui, será que as crianças não acabam também indo para esse lado muito de videogame, TV? E eu falo isso assim, o meu também vai, não, né? Não tô julgando, mas muitas vezes por falta de opções ou de tempo de alguém chegar e criar as condições para que eles abram a cabeça e tenham oportunidades de fantasiar, de criar, de brincar. Eu acho que também, né? Se a gente lembrar da nossa época, né? Talvez eu, mais velha, a gente podia brincar na rua, né? A gente tínhamos outras opções. Hoje, os pais já deixam os filhos mais dentro de casa, por segurança, já não tem tantas opções. E às vezes fica dentro de casa, os pais trabalhando, acabam realmente tendo opções mais, né, de eletrônicos. Então, eu acredito que sempre que tiver a possibilidade, né, de ter criação, de as crianças possam explorar, né, a criatividade, isso vem naturalmente, né? E a gente vê que as escolas estão muito abertas para isso, né? Se cria espaço dentro das escolas para as crianças realmente serem mais atuantes e criativas. Pois é, as escolas, elas realmente estão nos últimos anos... só tenho filhos há alguns anos. Mas parecem estar realmente investindo nessa questão de oportunizar muitas técnicas novas, né? E deixar elas brincarem, não é só vai lá, deixa e vai estudar ou fica no cantinho. Sim. Essas atividades extras, né, que as escolas começam a trazer, elas são bem divididas, né? Existem muitas que são, sim, mais da área tecnológica, mas tem muitas que despertam mais a questão criativa. Então, a gente vê que tanto as escolas quanto profissionais de eventos, né, de recreação, de entretenimento, de animação, estão mais preocupados em realmente proporcionar esses momentos de ludicidade. Então, nós tivemos a nossa época que era, né, mais criação, depois teve a era mais da tecnologia, e hoje eu vejo que a coisa está retomando de novo. Né? Então... É engraçado lembrar, porque há muitos anos, acho que tinha as festas, apenas era um mágico, eventualmente um mágico. Personagem. E agora são tantas opções diferentes. Hoje está muito em alta, a gente trabalha com isso, né? A questão da música e do teatro, né? Então, quem não gosta de cantar, quem não gosta de dançar, quem não gosta de ouvir uma música ao vivo, né? E aí a gente
já interage nisso, né? Já tem aquela, preocupação. Exatamente. Então, cada vez mais a gente vê que é importante, sim, a gente ter outras opções para poder agradar essas crianças que são cada vez mais exigentes, né? O que que tem de novidades no mercado? O que que tem de novidades? Eu vou trazer para minha área, né? Uhum. Que é onde é a especialização. O slime é uma coisa que já está muito em alta, ai, eu detesto, né? Slime. As crianças só querem isso. É. Oficinas em geral, né? As crianças buscam muito a questão de colocar a mão na massa, de poder criar, né? Então, existem oficinas de culinária, onde eles são mini-chefs. Existem oficinas de confecção de artes plásticas, de telas, de bijuterias. Então, isso está muito em moda dentro de festa, né? Está em alta. Como existe a questão toda da música, do teatro, das crianças poderem serem os próprios personagens da contação de história. Né? Então, quanto mais participativos e atuantes nessa festa, melhor. Então, eles deixam de ser espectadores para serem realmente parte desse contexto e brincar junto, interagir junto. Sim, na verdade, essa tendência de criar, de viver experiência, só que transposta para o universo infantil. Olha só como eles estão ligadinhos. A gente vai para o intervalo e já volta, não sai daí. Que tal dar um pulinho em Punta Cana agora, hein? Guido Antonini nos mostra algumas coisas que ele mostrou, que ele viu na viagem no Virou o Mundo. Oi, Ali, aqui é o Guido dos Patrícios. Bem, eu tô aqui em Punta Cana. E, na verdade, já vou começar com uma curiosidade. Na verdade, essa cidade, essa praia, se chama Altagracia. Ela hoje é mais conhecida como Punta Cana, porque aqui tem um grupo, uma ONG, que se chama Fundación Punta Cana. E eles começaram ainda nos anos 70, preocupados com toda essa parte ecológica da ilha, porque viram que os resorts, todo esse lado turístico estava crescendo muito e estava prejudicando um pouco a fauna e a flora aqui da cidade. E eles cresceram a cada ano e se desenvolveram e foram comprando mais espaços aqui para cuidar, né, dos animais, principalmente dos corais e toda a parte marítima aqui de Altagracia. E o grupo se tornou tão forte, que as pessoas começaram a chamar essa parte aqui da praia de Punta Cana, Punta Cana, Punta Cana. E por isso é mais conhecido hoje como Punta Cana do que Altagracia. Outra curiosidade, o aeroporto de Punta Cana é o único aeroporto particular aqui da América Latina. O aeroporto foi construído por eles e é mantido, e segue sendo mantido por eles. Outra curiosidade. E, bom, agora eu tô aqui nessa praia que se chama Playa Blanca. Beijo pro Guido, que provavelmente teve umas férias maravilhosas. Bom, olha aqui, gente, estamos com os ingressos do Jesus Luz aqui. Então, as três primeiras pessoas que comentarem no nosso Facebook, tem que ser no Face, e curtirem a página da RDC, vão concorrer a pares de ingresso, ó, parzinhos aqui, para ver a luz com o Jesus. Tá? No dia 24, estão aqui comigo, estão garantindo os seus ingressos, gente. Se manifestem nas redes, aliás, a gente adora quando vocês entram, comentam, mandam um beijinho e pedem ingresso. Não tem problema, está aqui à disposição um mimo para vocês. Gurias, estávamos falando aqui de animação. Bom, além de ser animado, o próprio animador, porque não dá para ter um animador deprimido, né? Não dá. Todo mundo percebe que tem alguma coisa errada. São profissionais que dependem muito da voz também, muito, né, Neca? Muito. Utilizam a voz todos os dias, né? O tempo inteiro, cantando, brincando,
tendo que fazer as entonações, né, mudando de voz. E provavelmente em ambientes ruidosos. Abertos. Provavelmente abertos, cheio de crianças, cheio gritando de crianças. Por slimes, então, adultos conversando. Então estão usando a voz em competição sonora. Com certeza. Muitas vezes tem brinquedos eletrônicos, muitas vezes tem brinquedos infláveis que são ligados na tomada e que tem barulho bem alto. Esse é o tipo de profissional que trabalha com voz e muitas vezes não percebe a necessidade, porque não sou artista de TV ou de rádio, ou não faço palestra, mas está lá todo santo dia forçando a voz. Gastando ela. O que que tu recomenda para esse tipo de profissional, Lígia? Eu recomendo que ela me convide para ir lá. Que dê uma passadinha lá no consultório. Não, porque também muitas vezes se pode fazer um programa de, por exemplo, de aquecimento e desaquecimento vocal para essas pessoas, ou que de resistência vocal, ou de projeção vocal, ou de como usar o grito, como gritar sem se machucar. Então eles têm essa orientação, é possível. E aí depois eles mesmos fazem os exercícios e se preparam. Podem fazer em grupo, podem fazer individualmente, mas é muito importante. São jovens normalmente esses animadores? São jovens. De que faixa etária? De 22, 20 até uns 30, 35. Nessa fase, a gente está no esplendor da voz, como a gente fala. Então, a gente está com toda a musculatura em dia, mas principalmente com 20, 25, até 30. Mas depois a gente pode começar a sentir mais dificuldade para ter toda essa resistência necessária. E realmente gastar, desgastar a voz. E isso pode até dar um problema futuramente, como um envelhecimento precoce da voz. Então, é muito interessante que possam fazer... Inviabilizar o próprio trabalho. Exatamente. Eu comecei a ficar rouco, agora não consigo mais fazer o que eu fazia quando eu fazia com... Tinha 25 anos. E a gente percebe, assim, além desse trabalho todo dentro de eventos, né? A gente tem uma banda infantil. Então, nós temos vários músicos, né? Que trabalham aquecimento de voz, tanto de aquecimento como então desaquecimento. Fazem, viu? A gente já faz. Mas a gente vê que, às vezes, na correria do dia a dia, não dá tempo. Né? E além desse trabalho todo de eventos, a gente dá aula em escolas de música e teatro. Então, é o dia inteiro. É durante a semana a correria do trabalho, né, pedagógico dentro de escolas, e depois final de semana com os eventos e com os shows. Então, não tem muito tempo, né? Então, a gente percebe que muitas vezes em épocas do ano que são mais corridas, que o número de eventos é muito maior, chega no domingo eles estão muitas vezes sem voz. E na segunda-feira já tem que começar tudo de novo. Pois é, existe algum tipo de jejum de voz que se faça para descansar a voz por algumas horas? Ou isso é uma... Eu chamo isso de soneca vocal. Soneca vocal, tá bem. Então tu pode assim, agora eu vou ficar 20 minutos, uma hora, fazendo alguma atividade que eu não precise fazer o uso da voz. Meu marido vai adorar se eu contar que eu preciso fazer isso. Acho que os maridos, de forma geral, vão adorar. É uma boa, olha só. Aliás, não só os maridos, mas a gente pode, inclusive, quando alguém que a gente acha que fala demais, quem sabe faz uma soneca, tira uma soneca vocal. Funciona mesmo? Funciona. Agora, é bem importante a gente pensar, saber que os músculos precisam realmente de atividade. Às vezes, o repouso vocal muito prolongado descansa tanto que o músculo já tem que ter uma prontidão no momento da performance e esse músculo não tem essa prontidão. Então, é por isso que eu falo soneca vocal. E não ficar um tempo todo, muito tempo em repouso vocal e precisar da voz depois para uma performance de intensiva da voz. Então, o ideal é preparar a voz ao longo do dia e se tem uma demanda maior, se tem uma maratona vocal maior, então fazer um preparo realmente muito específico. Que, aliás, nós vamos treinar, vamos fazer alguns exercícios aqui no próximo bloco para encerrar o programa, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Agora, Lígia, para cantar, muitos dos profissionais também de animação, eles cantam, tu mesmo referiste que tem a banda. Para cantar, qualquer um pode saber cantar? Sim. Eu não estou dizendo cantar lindamente, estou dizendo cantar. Sim. Assim, decente, dignamente. Isso é muito traumatizante para uma pessoa quando a pessoa ouve dizer assim, para de cantar, tu desafina, tu não pode cantar. Porque isso causa um trauma impressionante nas pessoas. E eu garanto que toda pessoa pode cantar, pode afinar, né? Trabalhar a afinação, fazendo justamente esse trabalho de
percepção auditiva, às vezes as pessoas não se ouvem, não processam auditivamente os sons. Então existe também um trabalho de fonoaudiologia específico para fazer esse treinamento auditivo. E entender da fisiologia da voz cantada, a técnica da fisiologia da voz cantada, que é o que o fonoaudiólogo faz. Por isso que é bem importante, hoje é o que acontece muito, como eu comentei, o cantor, muitas vezes, ele procura primeiro a fonoaudióloga para depois procurar o professor de canto, ou então o concomitante, porque a fonoaudióloga, ela orienta e ajusta fisiologicamente para que ele possa cantar lindamente, facilmente, uhum. e a professora de canto possa, então, evoluir bastante na sua voz, porque uhum. às vezes tem alguma coisa fisiológica que está truncando a evolução desse cantor. Que tipo de questão fisiológica? Por exemplo, eu posso ter uma tensão no fundo da língua. Eu posso estar impostando a voz, como a gente diz, que em verdade é uma falsa colocação da voz, num espaço que não é o espaço ideal para aquele tipo de canto, como, por exemplo, o teatro musical, ou cantar gospel, ou cantar sertanejo. Então, eu tenho que fazer ajustes que a gente chama... alguns ajustes da fonte, que é onde saiu o som, onde tem as pregas vocais, as cordas vocais, ou ajustes do filtro. Uhum. E esses ajustes do filtro modificam muito a intenção que tu queres dar naquele canto. Então, o canto popular é diferente do canto lírico, do canto sertanejo, do canto religioso, do samba. Então, cada estilo de samba tem as suas colocações, as suas compensações. Ah, e tem isso também. Então, conforme o estilo musical, a pessoa pode trabalhar também essa parte fisiológica para ficar mais adequada à intenção. Ter esse equilíbrio da fisiologia. O que ela tem que entender? Bom, onde eu vou respirar? Eu preciso ter tanto apoio de ar, tanto suporte de ar para cantar, por exemplo, bossa nova? Não preciso tanto. Eu preciso ter tanta força na voz? Não preciso tanto. Então é isso que... E às vezes ela faz lá muito exercício que ela acaba tendo tanta força que ela não consegue cantar de forma natural, por exemplo. Então, a demanda de cada estilo pode ter uma configuração de compensações fisiológicas e vocais diferente. Só que às vezes também eu posso ter, eu canto todos os estilos. Ah, então, mais ainda essa pessoa tem que desenvolver o que a gente chama de plasticidade vocal, que é a capacidade de fazer vozes diferentes, como a gente estava antes comentando sobre os dubladores, por exemplo, imitadores. Sim, porque aí tu tem que ter essa versatilidade. É. Então, eu posso ter uma tensão na língua, eu posso ter o meu palato mole lá, a campainha rebaixada, frouxa, que está impedindo que eu consiga fazer a cobertura da voz, ou seja, colocar a voz para cima. Isso tudo tu consegue perceber ele já só de ouvir uma voz? Eu digo, a língua tá tensa. Ui, olha só! tem que elevar o palato. Não é preciso fazer nenhum exame, assim, invasivo. A gente faz toda uma avaliação também, sim. É muito importante o exame do otorrino, do médico, otorrinolaringológico, para saber se tu é saudável. E eu gosto muito, assim, de pedir antes de começar sempre um tratamento, mesmo que não tenha queixa vocal, tratamento de aprimoramento vocal. Vai ao médico, porque se tiver tudo bacana, olha, nós vamos explorar tudo que tu pode. E aí tu vai ter a liberdade, eu sempre gosto de dizer isso, de poder interpretar, de poder criar, como ela estava falando, né? Da arte ficar orgânica e natural. Dá para pelo menos fazer bonito no karaokê, então? Muito. Olha aí, ó. Sabe que eu tenho um japonês que me procurou, um senhor, que me disse, eu vim aqui porque eu não tô conseguindo cantar karaokê. Nossa. Ele era professor de karaokê. E ele tá conseguindo agora? Tá, ele tava começando a ter um envelhecimento na voz. Então, os agudos ele não estava conseguindo. E agora rejuvenesceu. Então, rejuvenesceu. Eu não gosto de dizer essa palavra rejuvenesceu, mas ele fortaleceu. Ah, que legal. Então, olha aí, temos esperança por aqui, hein? Temos esperança. Vamos ver. A gente vai pro intervalo e já volta. Ó, e quem ganhou os ingressos vai ficar sabendo disso pelo Instagram da RDC. Corre lá para conferir. Agora é hora do nosso Drops de Moda. E hoje a gente vai mostrar alguns looks do iHeart Music Awards que aconteceu ontem. Vamos ver. Música.
como vimos, deu de tudo nessa premiação. Agora, eu preciso admitir que eu tenho um crush na Heidi Klum, então eu acho que ela tá sempre maravilhosa. Se vocês não sabem quem é ou não conhecem o estilo dela, deem uma googleada, procurem por ela, porque ela tá sempre diva, linda, incrível, adoro. Super recomendação. Estávamos aqui falando sobre o teu vô de 98 anos, né, que canta até hoje, canta na Casa de Cultura Mário Quintana. Exatamente, ele faz aula na Casa de Cultura Mário Quintana. E o que mantém ele vivo hoje é isso, né? É a música, é o canto. Em cada festinha que tem da família, ele não pode ir embora sem dar uma palhinha. É incrível. Aí, não, aí tu vê a importância de realmente estar com a voz intacta, pelo menos, para poder seguir cantando, não é, Lígia? Claro, preservada, bonita, expressiva. Expressiva, olha só. O que, aliás, eu acho que expressivo é uma das coisas mais bacanas, uma das características mais bacanas quando mais a gente fala bacana. Em voz, porque pode ser bonito para um, feio para outro, mas se expressa o que a pessoa tem ali para dizer, acho que já cumpriu o papel. A voz, ela faz isso. Uhum. Ela faz com que tu consiga dar expressividade na palavra. Se tu estás rouco, se tu tens algum problema, tu já não consegue expressar. Tu não vai conseguir interpretar, tu vai conseguir cantar com expressividade. Se também tu tens um envelhecimento da voz, também isso pode acontecer. Mas como ele faz aula de canto, sempre gostou de cantar, os músculos dele se mantiveram ativos, fortes. Então ele vai ter sempre essa expressividade. Na verdade, é o contrário do que a gente pensa. Em vez de gastar a voz, o importante é exercitar. Tu podes gastar a voz, como tu estás gastando a voz aqui, mas tu estás gastando, usando a voz de uma forma equilibrada, colocada, então, em verdade, tu está exercitando a tua voz. E tu provavelmente já tens, me diria assim, Lígia, eu noto que a minha voz está muito melhor agora do que quando eu iniciei a fazer o programa. Porque tu foi encaixando, jogando a voz, percebendo, e aí tu auxilia pro bem, a plasticidade do vocal, que eu digo que é do bem. Que faz bem, que deixa a tua voz cada vez mais bonita. O teu desenvolvimento vocal está sendo cada vez melhor. O que eu percebo, eu não sei. Eu depois vou perguntar para ela o que ela, que é especialista, percebe, né? Porque no fim das contas, isso aí é importante. Agora, o que a gente pode botar no nosso dia a dia de práticas, assim como fazer exercício físico, alguns tipos de exercícios vocais para melhorar a nossa voz? Vou fazer junto. Tá certo. Vamos fazer, né? Vamos. Então tá. Eu falo que tem três espaços no nosso corpo que são importantes para a produção do som, esse som que a gente ouve. O primeiro espaço é aqui. Aqui a gente tem diafragma, costela. A gente nos ajeitamos. Então, a postura é importante, claro, né? Bem sentada, os pés no chão. E eu posso, então, perceber bem a minha respiração. Eu não preciso fazer essa respiração aqui com o pescoço alto, que vai apertar o meu pescoço, né? Pode contrair as minhas pregas vocais. Então, eu posso soltar um pouquinho aqui, solto um pouquinho aqui. E agora, começo trabalhando a respiração, fazendo assim, soltando o ar. E aí, a gente vai perceber que a barriguinha, talvez, que é o músculo do diafragma, vai para dentro. A minha não vai mais. Desculpa, é verdade, a minha não vai mais. Eu acho que a tua não vai. Mas aí a gente vai sentir que vai abrir as costelas aqui do lado, ó. Sim. Porque a gente tem os músculos. Então eu pego um pouquinho essa abertura, ó. Abri e posso soltar fazendo assim. Esse som não tem vibração das pregas vocais. Agora a gente já vai começar a aquecer e preparar. Fazê-las elas vibrarem. Então a gente vai fazer a mesma coisa. Vou respirar, abrir as costelas e vou fazer. Quero ouvir vocês. Bonitas. E a gente vai jogar a voz um pouquinho mais para cima. Legal. Biquinho. É Gigi, João. Digam para mim, João. João. José. José. Eu gosto de fazer com a mão junto, isso, parceiro. Eu também gosto. Que a gente faz isso aqui, ó. Cobre de som a parte de cima do rosto. É isso que a gente quer, então. João. João. José. José. Janeiro. Janeiro. E eu posso fazer assim, ó. Tá ficando difícil.
vai aumentando. Vai aumentando o grau de dificuldade, né? Então, ótimo. E agora eu posso fazer, eu gosto de chamar que é o exercício do navio, que posiciona muito bem a voz, que é esse aqui, ó. Enche a bochecha de ar. Isso. São exercícios engraçados, né? Ó. Isso. Faz o biquinho. Pensa assim, ó. Chique. Ui, ui, madame. Ui, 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 ui. Agora faz gostei também. Gostei desse. Isso. E já que tu tá aqui, pode fazer. Isso. Pode segurar aqui, você não sabe, ó. Lígia, com essa eu vou encerrar o programa, tá? A gente tem que passar, mas vai ser daqui a pouco, porque primeiro a gente tem que passar a agenda cultural do final de semana. Agenda cheia pro final de semana na capital. Para os fãs de MPB, não poderia ser melhor. Zé Ramalho se apresenta neste sábado às 9 horas no palco do Auditório Araújo Viana. O cantor e compositor está aqui para a divulgação de seu novo DVD, gravado na Paraíba, visitando seus 40 anos de carreira. No domingo, é a vez de Gal Costa apresentar o disco A Pele do Futuro. A única apresentação ocorre às 8 da noite no Teatro do SESI. No palco, a cantora apresenta as canções do novo trabalho, como Palavras no Corpo e Sublime. A Orquestra Sinfônica de Porto Alegre dá início à temporada 2019 neste sábado. Às 5 da tarde, a Casa da OSPA recebe o concerto em Ré Maior para violino de Tchaikovsky, tendo como solista o violinista chinês Yang Liu e regência de Evandro Matei. O programa também contará com a abertura brasileira de Dino Krieger e o Pássaro de Fogo de Stravinsky. Final de semana rico também para as artes visuais. Na Fundação Iberê Camargo, a exposição Visões da Redenção exibe um recorte de 77 obras do pintor produzidas no início dos anos 80, quando o artista retornou à capital gaúcha, após um período de 40 anos vivendo no Rio de Janeiro. A mostra pode ser visitada até o dia 21 de abril e a entrada é franca. E na Galeria Bolsa de Arte, o artista visual Hugo França apresenta uma novidade em sua produção. A mostra Impressão Vegetal é formada por uma série de monotipias, tendo matrizes feitas de pedaços de troncos, fatias e blocos saídos da criação de suas esculturas mobiliárias. A visitação segue até 4 de maio. Um baita programa para criançada é assistir ao espetáculo A Bagunça Continua, com a banda Beatles para crianças, sábado e domingo no Teatro São Pedro, a partir das 4 horas da tarde. Já na sala Álvaro Moreira, a Companhia Dramática apresenta o espetáculo Mulheragem, até 17 de março, com sessões às 8 da noite. No elenco estão Juliana Volkmer, Jussara Gaspar, Manuela Miranda, Yassanã Martins, Daniele Zil e Juliana Kerstin. Felipe Rett, um dos fenômenos do rap nacional, irá voltar ao palco do Opinião no dia 16 de março, com a turnê de seu terceiro trabalho de estúdio, chamado Audaz. A noite, que inicia a partir das 11, também terá os DJs convidados Fabrício Milkshake e Lacê. E na quadra da Saldanha acontece o Meu Samba Convida, com presença do Grupo Pixote e Balacobaco a partir do meio-dia de domingo. Bom, nós seguiremos aqui no nosso treinamento vocal. Gurias, muito obrigada pela presença. Obrigada a vocês aí do outro lado. Vai ser um final de semana maravilhoso para todo mundo. E agora vocês ficam com Arquitetura e Design, hoje com o Paulo Leônidas. Beijo!